Vou. Queremos saber por que você ainda não ativou os propulsores. Todos os sistemas parecem ótimos. Só preciso de um minuto. É tão difícil me despedir do único lar que já conheci. Eu entendo. Mas a colônia não é mais segura. E além disso, nosso tempo está se esgotando. Então vamos te colocar a caminho do seu novo lar. Próxima parada. Terra. Iniciando propulsores em 3, 2, 1... Controle? Os sensores indicam um problema externo. Externo? Siga os protocolos e ficará bem. Mas precisa se apressar. Eu vou encontrar uma maneira de salvá-los. Todos vocês. Eu encontrei o problema. Entendido. Tá legal. Você está bem. Eu não tô nada bem. Por que eu achei que ia conseguir fazer isso? Juno. Eu acredito em você. Você treinou pra isso a vida inteira. Você tem todas as ferramentas que precisa. Ok. Tá legal. Eu tenho todas as ferramentas que eu preciso. Controle. Problema resolvido. Ah, ouviu isso? Estamos muito orgulhosos de você. Quero que você viva uma vida longa e feliz na Terra, querida. Lembre-se sempre. Eu te amo. Eu também te amo, mãe. Beleza, Terra. Aqui vou eu. Atenção, nave desconhecida. Pare sua aproximação e identifique-se. É tarde demais pra parar. Eu tô chegando muito rápido. Quem é que tá aí? Aqui é a Overwatch. Estou rastreando sua trajetória e vamos enviar alguém para encontrá-la. Para fins de registro, de onde você veio? Eu vim de Marte. E meu nome é Juno.